Thank you. History of the Belt Ranking System História do sistema de classificação de faixas. Martial arts traditions and techniques go back centuries, but there's one key element of modern day martial arts that is a surprisingly recent development. The Belt Grading System. As tradições e técnicas das artes marciais datam de séculos. Mas há um elemento chave das artes marciais modernas que é um desenvolvimento surpreendentemente recente, o sistema de classificação de cinturão. So when and how did the belt system develop in martial arts? How did martial artists track their progress and recognize their achievements before belts were introduced? And is this black belt really just a white belt that's become dirty with years of use and experience? Então, quando e como o sistema de cinturão se desenvolveu nas artes marciais? Como os artistas marciais acompanharam seu progresso e reconheceram suas conquistas antes que os cinturões fossem introduzidos? E um faixa preta é realmente apenas um faixa branca que se tornou sujo com anos de uso e experiência? martial Vamos dar uma olhada mais profunda na história do sistema de cinturão de artes marciais para descobrir. How were martial arts graded before the belt system? Como as artes marciais eram graduadas antes do sistema de cinturão? Pre-belt martial arts ranking varied from region to region and martial art to martial art. Here are a few of the more popular examples. O ranking de artes marciais pré-cinturão variou de região para região e arte marcial para arte marcial. Aqui estão alguns dos exemplos mais populares. In Japan, some early martial arts used a three-level ranking system, Shodan, Beginner, Shudan, Middle, and jodan Upper. Achieving a Jodan rank afforded the student the opportunity to enter the secret traditions of their martial arts school known as the Okuden. No Japão, algumas artes marciais antigas usavam um sistema de classificação de três níveis: Shodan iniciante, Shudan, médio e jodan, superior. Alcançar uma classificação Jordan deu ao aluno a oportunidade de entrar nas tradições secretas de sua escola de artes marciais, conhecida como Kuden. Other Japanese martial arts used a series of licenses, Menkyu, in Japanese. For most students this was a three-step process. The first license, the kirikame, was earned between one and three years into training. This license was a sign that the student was now seen as a serious practitioner of the art, similar to the way a blue belt works in Brazilian Jiu-Jitsu Jiu today. In three to five more years, a student could earn a document containing the techniques of their chosen art called a Mokoroku. Two to ten years after the Mokoroku... A student could earn their menkyo to teach. The most promising and dedicated students, usually the master's protege, could go on to earn a menkyo kaiden, which indicated that they had mastered every aspect of their martial art. Outras artes marciais japonesas usavam uma série de licenças, menkyo em japonês. Para a maioria dos alunos, esse foi um processo de três etapas. A primeira licença, o Kirikami, foi obtida entre um e três anos de treinamento. Essa licença era um sinal de que o estudante agora era visto como um praticante sério da arte, semelhante ao que um faixa azul funciona no Jiu Jitsu brasileiro hoje. Em mais três a cinco anos, um aluno poderia ganhar um documento contendo as técnicas de sua arte escolhida chamado Mokuroku. Dois a dez anos após o Mokuroku, um aluno poderia ganhar seu Menkyo para ensinar. Os alunos mais promissores e dedicados, geralmente o protegido do mestre, poderiam ganhar um Menkyo Kaiden, que indicava que eles dominavam todos os aspectos de sua arte marcial. In Okinawa, where karate originated, the grading system was more private. Martial arts often had to be practiced in secret there, which made any outward acknowledgement of a martial arts martial artist's accomplishments unwise and almost impossible. A student's progress was measured not by an assigned rank but by how many years they had studied, how much they had learned, and how well their character had developed. In Okinawa, onde o karate se originou? O sistema de classificação era mais privado. As artes marciais muitas vezes tinham que ser praticadas em segredo lá, o que tornava qualquer reconhecimento externo das realizações de um artista marcial imprudente quase impossível. O progresso de um aluno era medido não por uma classificação atribuída, mas por quantos anos eles haviam estudado, Quanto haviam aprendido e quão bem seu caráter havia se desenvolvido. Belt System Origin Myths. Mitos de origem do sistema de Correão. There's a popular story about the origin of the belt grading system that you've probably heard before if you train in the martial arts. In the beginning, it claims, there were only white belts and black belts. A new student started with a brand new white belt and never washed it. Over the years, this belt be, uh, would become uh, with blood, sweat and tears. The more the belt's color darkened, the more expertise the student gained. When the belt finally turned black, this symbolized that the student was put in the time and effort to master the art. Há uma história popular sobre a origem do sistema de classificação de cinturão que você provavelmente já ouviu falar antes se você treina artes marciais. No início, Afirma, havia apenas faixas brancas e faixas pretas. Um novo aluno começou com uma faixa branca novinha em folha e nunca a lavou. Com o passar dos anos, esse cinturão se tornaria com sangue, suor e lágrimas. Quanto mais a cor do cinto escureceu, mais experiência o aluno ganhou. Quando o cinto finalmente ficou preto, isso simbolizou que o aluno havia dedicado tempo e esforço para dominar a arte. It's a story that captures the imagination and speaks to the discipline and dedication that martial artists have for their training. Unfortunately, there's no not much historical proof that this process ever happened. É uma história que captura a imaginação e fala da disciplina e dedicação que os artistas marciais têm para o seu treinamento. Infelizmente, não há muita prova histórica de que esse processo tenha acontecido. There is a reason that karate belt colors became increasingly darker with each rank though when the color system first developed. students would begin with a white belt and diet a different color with each promotion, which was a visible but cost effective way to measure martial artists' growth, particularly in the post World War II era when money was scarce in Japan and Korea. Há uma razão pela qual as cores do cinto de karatê se tornam cada vez mais escuras a cada classificação. No entanto, quando o sistema de cores se desenvolveu pela primeira vez, os alunos começavam com uma faixa branca e a atingiam de uma cor diferente a cada promoção. O que era uma maneira visível, mas econômica, de medir o crescimento dos artistas marciais, particularmente na era pós-segunda guerra mundial, quando o dinheiro era escasso no Japão e na Coreia. É por isso que a progressão do ranking do cinturão de karatê é branco, amarelo, dourado, laranja, verde, roxo, vermelho, marrom e, finalmente, preto. Rumors that the belt grading system was designed to keep lazy American students motivated when karate first came to the US are also false. Rumores de que o sistema de classificação de cinturão foi projetado para manter os estudantes americanos preguiçosos motivados quando o karate chegou aos Estados Unidos também são falsos. The development of the colored belt grading system o desenvolvimento do sistema de classificação de correias coloridas. Dr. Jigoro Kano introduced the colored belt system to his teaching and awarded the first black belts in the 1880s. The Japanese martial artist known as the father of judo first created them as a way to visibly measure his students' progress. From there, Gichin Funakoshi, the founder of uh, Shotokan Karate and a friend of Kano, adapted the system for his own students. O Dr. Jigoro Kano introduziu o sistema de cintos coloridos em seu ensino e concedeu os primeiros faixas pretas na década de 1880. O artista marcial japonês conhecido como o Pai dos judôs criou pela primeira vez como uma forma de medir visivelmente o progresso de seus alunos. A partir daí, Jishin Funakoshi, fundador da Shotokan Karate e amigo de Kano, adaptou o sistema para seus próprios alunos. byong jik ro would later bring the same system to taekwondo in the 1940s another student of connell's Mits mitsuyo maeda introduced his master's use of white and blue belts to what would become brazilian jiu-jitsu when he traveled to brazil in 1907 bjj's current color structure developed later and the discipline's official ranking system was created in 1967 Quais artes marciais usam um sistema de classificação de cinto? A prática, então, começou a se espalhar para outras artes marciais. Um faixa preta de Funakoshi chamado Byunji que arreou é mais tarde traria o mesmo sistema para Taekwondo na década de 1940. Outro aluno de Kano, Mitsuyo Maeda, Introduziu seu mestre no uso das faixas branca e azul para o que viria a ser o Jiu-Jitsu quando viajou para o Brasil em 1907. A atual estrutura de cores do Jiu-Jitsu se desenvolveu mais tarde e o sistema de classificação oficial da disciplina foi criado em 1967. Which martial arts use a belt grading system? quais artes marciais usam um sistema de classificação de cinto?. martial arts that employ a belt ranking order include karate judo taekwondo brazilian jiu-jitsu aikido and kickboxing some schools of muay thai in brazil like chute boxe have also adopted a belt grading system the ranks colors what they represent and how long they take to earn are unique to each martial art. As artes marciais que empregam uma ordem de classificação de cinturão incluem karatê, judô, taekwondo, jiu-jitsu brasileiro, aikido e kickboxing. Algumas escolas de muay thai no Brasil, como a Shootbox, também adotaram um sistema de classificação de cinturão. As classificações, cores o que eles representam e quanto tempo eles levam para ganhar são exclusivos para cada arte marcial.